Você já parou para pensar que aquela manga deliciosa, naquela polpa suculenta e doce, ela esconde mais segredos do que você pode imaginar? E se eu te disser que não é só a fruta em si que traz benefícios incríveis para tua saúde, mas que as folhas dessa árvore maravilhosa também? Eu estou falando hoje do chá de folhas de manga, uma bebida que vai revolucionar tua saúde de várias maneiras. De maneiras que você nem imagina. Mas por que consumir chá das folhas de manga? O que ele tem de tão especial? Será que ele mesmo pode fazer a diferença no teu dia a dia? Já se prepara, porque nesse vídeo eu vou te mostrar oito motivos incríveis pelos quais o chá de manga deveria fazer parte da tua rotina e você começar a tomar hoje mesmo. Ele vai desde melhorar a saúde da tua pele até combater doenças crônicas, e a lista é extensa e surpreendente. Mas como uma pequena folha pode conter tantos benefícios? E será que é fácil preparar o chá de manga? Será que eu tenho que ferver as folhas de manga ou não? E o mais importante, será que ele tem um gosto bom? Esse e outras perguntas eu vou responder nesse vídeo. Então, se você está procurando uma forma natural para potencializar a tua saúde, te convido a ficar comigo até o final do vídeo, porque hoje eu vou te revelar, vai além do sabor e vai entrar no campo do bem-estar e da longevidade, sempre comprovados com a ciência. E se você quer aumentar a tua saúde e aprender a fazer remédios naturais aí na tua casa, te convido a conhecer meu e-book, mais de 1.000 receitas de produtos naturais, que eu vou te ensinar passo a passo a preparar cada uma delas. São mais de 600 páginas de receitas de produtos naturais para mais de 60 enfermidades diferentes. Que tal começar a curar a tua saúde com o poder da natureza, aprendendo a fazer esses incríveis remédios caseiros? A descrição está aqui no link e no primeiro comentário fixado, caso você queira conhecer. E também já me conta, você costuma fazer chá das folhas de manga? E para qual finalidade você faz o chá das folhas de manga? Comenta aqui nos comentários e aproveita quando você comentar, já me conta da onde você está me assistindo. Coloca o nome da tua cidade, que depois com certeza eu vou lá te dar um olá. E nessa simples folha de manga a gente encontra um universo de propriedades capaz de transformar a nossa saúde. O primeiro e um dos mais impressionantes benefícios do chá das folhas de manga é a poderosa ação antioxidante que ele tem. Mas o que que realmente isso significa para o meu corpo? Vários estudos científicos, como publicado no Jornal de Agricultura e Química, revelaram que as folhas de manga são ricas em compostos fenólicos e flavonoides, que têm a capacidade de combater os radicais livres no corpo. Esses radicais livres são moléculas instáveis que vão danificar nossas células, levando e acelerando o envelhecimento precoce, levando ao desenvolvimento de várias doenças crônicas, desde artrite, artrose até diabetes tipo 2. E além disso, as pesquisas indicam que o consumo regular do chá das folhas de manga vai reduzir muito o risco de doenças cardíacas, reduz o risco de diabetes e até mesmo certos tipos de câncer. Agora a gente vai mergulhar no segundo benefício surpreendente do chá das folhas de manga, que tem tudo a ver com o controle de açúcar no sangue. O chá das folhas de manga é um aliado muito grande na gestão da diabetes. Mas como que isso funciona? Pesquisas científicas, incluindo o estudo publicado na revista de fitoterapia, apontam que as folhas da manga, elas têm propriedades que vão ajudar a regular os níveis de açúcar no sangue. Os compostos ativos que são encontrados nas folhas desempenham um papel importantíssimo nesse processo. Eles influenciam a insulina, aumentando a produção e melhorando a tolerância à glicose. Então, isso vai significar que o chá de folhas de manga é muito benéfico para as pessoas que lutam contra o diabetes tipo 2, contra a resistência insulínica e que são pré-diabéticas. E além de auxiliar no controle do açúcar no sangue, os compostos que tem na folha da manga têm efeitos anti-inflamatórios, o que vai ajudar ainda para a função geral do organismo. Nós sabemos que a inflamação é um fator conhecido que pode exacerbar muitas condições de saúde, incluindo a resistência à insulina. Então, quando a gente consome regularmente o chá das folhas de manga, a gente não vai só regular o açúcar no sangue, mas também vai combater a inflamação sistêmica, contribuindo assim para uma saúde de ferro e um bem-estar geral.
E agora a gente vai avançar para o terceiro benefício incrível do chá das folhas da manga, que é a capacidade de aumentar e proteger a saúde cardiovascular. No mundo de hoje, as doenças cardíacas são a maior causa de morte no mundo todo. Então, encontrar fontes naturais para proteger o nosso coração é importante e é mais importante do que nunca. E é aqui que o chá das folhas de manga vai brilhar novamente e vai ser um aliado valioso para o nosso sistema cardiovascular. Estudos encontrados, eu vou deixar o link dos estudos aqui na descrição do vídeo, se você quiser dar uma lida depois. Destaca os efeitos positivos da folha de manga para reduzir a pressão arterial e para manter os níveis saudáveis de colesterol. E esses efeitos que ela tem são atribuídos aos antioxidantes potentes presentes na folha, como eu já mencionei antes, que não só combatem danos que os radicais livres causam, mas também vão ajudar a relaxar os vasos sanguíneos. E esse relaxamento dos vasos sanguíneos é essencial para a prevenção da hipertensão, que é uma das maiores ameaças para a saúde do nosso coração. E além disso, as folhas de manga, elas vão ajudar a reduzir o colesterol ruim, o LDL, enquanto vão aumentar o HDL, que é o colesterol bom. E assim vão equilibrar os níveis de lipídio no sangue. E esse equilíbrio é essencial para prevenir a formação de placa nas artérias, que vai levar a várias condições graves, principalmente a aterosclerose. Com isso, vai aumentar o risco de ataques cardíacos e derrame. Então, quando a gente toma aquele chazinho das folhas da manga, você está fazendo muito mais do que desfrutar de uma bebida deliciosa. Você está tomando uma atitude positiva para manter o teu coração saudável. É como se você estivesse dando um presente para o coração. Um presente que vem em forma de folhas verdes. E agora a gente vai entrar no quarto benefício impressionante. É a habilidade que tem de promover uma digestão saudável. No mundo de hoje, a gente sabe que tem aumentado dia a dia pessoas com problemas digestivos. E a busca por soluções naturais e eficazes nunca foi tão importante. E eu posso te dizer que de 10 pessoas que eu atendo como fitoterapeuta, 8 se queixam de distúrbios digestivos. E aqui, mais uma vez, então, o chá de folhas de manga, ele vai se destacar como uma escolha muito promissora. E a ciência tem respostas para nós através de estudos que investigam as propriedades das folhas da manga. Pesquisas indicam que elas contêm enzimas e compostos bioativos que vão facilitar a digestão e vão aliviar diversos problemas digestivos. E esses componentes atuam melhorando a quebra dos alimentos e ainda vai ajudar a absorver os nutrientes, o que vai contribuir para uma digestão muito mais eficiente e com menos problemas. E o chá das folhas da manga tem propriedades anti-inflamatórias, que são muito benéficas para as pessoas que sofrem com condições, doenças inflamatórias do trato digestivo, principalmente as doenças de Crohn e a colite ulcerativa. E essas propriedades ajudam a acalmar todo o sistema digestivo, reduzindo a inflamação e promovendo uma cura natural. E não para por aí, o chá das folhas de manga também é conhecido pela capacidade de aliviar a constipação, o intestino preso, graças a seu efeito suave de limpeza, que estimula os movimentos intestinais. E esse efeito não só vai ajudar a prevenir a constipação, mas também contribui para eliminar toxinas do nosso corpo, o que é essencial para a gente manter uma saúde em geral. Quer dar um reforço para o teu sistema imunológico? Agora vem o quinto benefício do chá de manga. E nesse mundo de vírus, bactérias, que a gente não sabe até onde que vão prejudicar a nossa saúde, ter um sistema imunológico forte é importantíssimo. E o chá das folhas de manga tem a capacidade de nos proteger contra infecções e doenças. Ele é um verdadeiro guardião da nossa saúde. Os estudos científicos revelam que as folhas de manga são ricas em nutrientes vitais, como a vitamina C, vitamina A e vários outros antioxidantes, que são essenciais para fortalecer o sistema imunológico. A vitamina C, por exemplo, ela é muito conhecida por aumentar a produção de glóbulos brancos, que defendem nosso corpo contra agentes patogênicos. E a vitamina A é importante para manter a integridade das mucosas. Mucosa da boca, das orelhas, dos olhos, das partes íntimas. Essa mucosa, ela é a primeira linha de defesa contra infecções.
Eu entendo facilmente das folhas de manga a presença de compostos bioativos que possuem propriedades antibacterianas e antivirais. E esses compostos oferecem uma camada adicional de proteção, ajudando a reduzir o crescimento de micro-organismos prejudiciais e, consequentemente, reduzindo o risco de infecções. Então, quando a gente toma chá de folhas de manga, todos os dias a gente vai estar efetivamente aumentando o nosso sistema imunológico e dando para o nosso sistema de defesa armas para combater os invasores indesejados. E agora vem o sexto benefício, a melhoria da saúde da pele. Nessa era onde a aparência da nossa pele é vista como um reflexo da nossa saúde, do nosso bem-estar, soluções naturais para manter a pele radiante e saudável, posso te dizer que são as mais procuradas do que nunca. E a solução pode estar numa xícara de folhas de manga todo dia. E a resposta por que esse chá é tão benéfico para a nossa pele reside novamente falando dos poderosos antioxidantes que tem nesse chá. Os polifenóis presentes na folha de manga. E esses compostos são essenciais para combater o dano oxidativo causado por radicais livres, que é um dos principais culpados pelo envelhecimento precoce da nossa pele. Esses antioxidantes ajudam a reduzir as linhas finas, as rugas, e vão melhorar a elasticidade da pele, dando para a pele uma aparência mais jovem, mais vibrante. E as propriedades anti-inflamatórias das folhas de manga são extremamente benéficas no tratamento de condições de pele como a acne e o eczema. Vai reduzir a inflamação, vai acalmar a pele, vai oferecer um alívio natural e suave. Se você está com a pele irritada, tem vermelhões, tem dermatite, promovendo a cura e restaurando a saúde da pele. E ainda vai promover a hidratação, o que é essencial para manter a saúde da pele. Ao ingerir chá de manga todos os dias, você vai estar dando para a tua pele mais luminosidade, vai manter a tua pele mais jovem. É simplesmente um gesto de cuidado que vai muito além de um simples chá. Vai impactar positivamente na saúde da tua pele lá a nível celular. E agora o sétimo benefício incrível desse chá é a capacidade que ele tem de combater a ansiedade. Anda cansado, estressado, chega em casa, faz um chazinho com as folhas de manga. Nesse mundo onde tudo se move muito rápido, tá cheio de estresse, eu te digo que encontrar maneiras naturais de relaxar a mente precisa ser uma prioridade para quem anda muito estressado. E o chá de folhas de manga não só ele vem como uma bebida relaxante, mas ele é um verdadeiro elixir para a saúde mental. Estudos comprovam que a presença dos compostos que tem nas folhas da manga possuem propriedades ansiolíticas e relaxantes. Então, esses compostos vão influenciar positivamente o sistema nervoso, ajudando a reduzir os níveis de estresse e ansiedade. Eles agem sobre os neurotransmissores responsáveis pelo equilíbrio emocional. Então, o chá das folhas da manga promove uma sensação de calma, de bem-estar, facilitando uma mentalidade, uma vida mais relaxada, mais focada. E o impacto das folhas da manga na ansiedade não se limita apenas a seu consumo. A pesquisa sugere que os antioxidantes e as propriedades anti-inflamatórias da folha de manga também desempenham um papel para ajudar a nossa saúde mental, combatendo a inflamação que pode estar associada aos transtornos do humor. Então, cada xícara de chá das folhas de manga é um meio natural de você trazer tranquilidade para o teu dia a dia agitado. E agora o oitavo e último benefício do vídeo de hoje. A promoção de um sono saudável. Não dorme bem, deita na cama, fica rolando para lá, fica rolando para cá. Ou acorda de hora em hora. O chá das folhas de manga, com as suas propriedades únicas, ele se destaca como uma bebida que vai te ajudar a induzir um descanso noturno mais reparador. E a chave para entender esse benefício reside nos compostos naturais presentes na folha de manga, que têm efeitos calmantes sobre o corpo e sobre a mente. Estudos indicam que os compostos que ela tem não só possuem propriedades anti-inflamatórias e ansiolíticas, como eu falei antes, mas também vai melhorar a qualidade do sono, reduzir o tempo que você leva até adormecer, vai aumentar a duração do teu sono. E essas propriedades fazem do chá de manga uma excelente escolha para aquelas pessoas que lutam contra a insônia ou contra os outros vários distúrbios do sono. E para fazer o chá das folhas da manga é super fácil.
Você vai pegar as folhas da manga, podem ser secas ou frescas. Se você pegar as folhas frescas, você vai ter que esmagar ela. Eu gosto sempre de colocar num pilão e esmagar elas bem. Vai ferver uma xícara de água, vai colocar as folhas dentro dessa água, vai deixar a infusão uns 20 minutos. Vai coar e você vai poder tomar de 2 a 3 xícaras ao dia. E se você, e as contraindicações é mulheres que estão amamentando, mulheres grávidas, se você toma muitos medicamentos para diabetes, porque como o chá das folhas de manga é hipoglicemiante, quando você toma muitos remédios para diabetes e ainda o chá das folhas da manga, pode ocorrer uma crise de hipoglicemia. E pessoas que têm doenças no fígado sérias têm que evitar o chá das folhas da manga. É melhor consultar um médico antes de começar a tomar. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que ele tenha sido útil para ti. E te indico mais esses 2 vídeos para você ter uma saúde fantástica, indo mais à natureza e menos à farmácia. Um beijo da Rô, até a próxima dica.